Estofaria Venturini. Hoje eu estou sozinha porque a Joyce está num cliente, me deixou na mão. Mas eu vou apresentar para vocês os produtos bárbaros aqui da Estofaria Venturini. Todo mundo sabe que a Estofaria Venturini é especializada em captonê e em couro, gente. Mas isso não quer dizer que a Estofaria Venturini não faça em tecido. Faz muita coisa em tecido, restaura móveis. Esse aqui é um super exemplo para vocês. Essas poltronas são poltronas que têm mais de 60 anos. Elas foram todas restauradas e foi feito um captonê. Ela foi toda repaginada, essa poltrona, e ficou esse luxo aqui que vocês estão vendo. A Estofaria Venturini é muito conhecida pelas suas bergères, porque as bergères aqui são feitas sob medida. Ou seja, você diz o tamanho que quer, o tamanho da orelha, o tamanho do encosto. Ela é feita especialmente para você. E ela pode, ó, como vocês podem ver, esta aqui é diferente daquela ali, ó, que já tem a orelha mais aberta. Aqui na Estofaria Venturini a gente não precisa se preocupar também em ir atrás do tecido, ir numa loja de tecidos para comprar, porque eles têm todos os tecidos e fazem esse trabalho incrível que a gente é fã. Olhem o que é essa poltrona aqui, ó, gente. Essa aqui é uma poltrona de palhinha que também foi toda restaurada e ela é maravilhosa, ela é grande, cabe até quase duas pessoas. Além disso, a Estofaria Venturini tem antiquário. E essa maravilha aqui que vocês estão vendo, um serviço espetacular. Renova tanto móveis quanto estofados. E a gente quer você aqui. A Estofaria Venturini é a preferida dos antiquários, dos decoradores e dos arquitetos. É uma das mais conhecidas pela excelência no seu serviço. A Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro e a Vasco da Gama, do lado direito de quem desce. Mas se você não puder vir até aqui, a Estofaria Venturini vai até você. Nós queremos todo mundo aqui.